A tricomaníase, tricomonose ou tricomaníose é uma infecção genital, ou seja, um IST, causada por um parasita unicelular, Trichomonas vaginalis. Acomete homens e mulheres, e somente seres humanos, podendo se estender para outras partes do sistema geniturinário. Por isso, geralmente acompanha outras ISTs, podendo ser sintomático ou assintomático. É curável e acomete 170 milhões de pessoas em todo o mundo, sendo de 10 a 15% dessas pessoas em países desenvolvidos. Causas: o protozoário causa lesão do epitélio vaginal, levando à formação de úlceras microscópicas que aumentam o risco de contaminação por outras ISTs, como HIV, herpes, gonorreia e clamídia. O período de incubação da tricomoníase tem duração de 4 a 28 dias, embora muitos pacientes sejam assintomáticos por longos períodos. Algumas mulheres ainda possuem o tricomonas por alguns meses antes de aparecerem os primeiros sintomas, por isso é difícil saber quando ocorreu a contaminação. Principais sintomas. Em termos de sintomas, a tricomoníase pode até ser assintomática, passando vários meses sem apresentar qualquer sinal, o que faz com que o diagnóstico seja dificultado e o tratamento se inicie com atrasos. Contudo, mesmo que no início da doença não ocorra nenhum sintoma, posteriormente a tricomoníase pode aparecer e desenvolver alguns, em especial vulvares. Na maioria, os sinais são mais comuns como corrimento abundante com mau cheiro, prurido, coceira vaginal, irritação vulvar, dificuldade de urinar, vermelhidão genital. Estes sintomas podem se iniciar durante ou após a menstruação. Em alguns casos, na pior dos sinais, durante o período menstrual. Nos homens, a tricomoníase se apresenta através de uma irritação no pênis, podendo ser na ponta do órgão ou na parte interna. Leve corrimento e até odor ao urinar ou à ejaculação. Geralmente, os homens nem ao menos sabem que estão infectados por essa doença. Tratamento. Um clínico geral pode fazer a solicitação de exames que podem identificar a presença do parasita que causa a tricomoníase. Porém, é também possível procurar profissionais especialistas, como o caso dos infectologistas, ginecologistas e urologistas. Como a doença pode ser difícil de ser diagnosticada no sexo masculino, o tratamento é dado quando há o diagnóstico da tricomoníase em qualquer um de seus parceiros ou parceiras sexuais. É claro, quando eles também sentem sintomas contínuos descritos anteriormente. Os medicamentos mais utilizados para o tratamento da tricomoníase são metronidazol, secnidazol e tinidazol em doses altas. Além de náuseas e vômitos, esses remédios podem ocasionar dor de cabeça, gosto metálico na boca e tonturas com efeitos colaterais. Outras medicações que podem ser receitadas pelo seu médico são Colpatrim, Colpistatin, Flagyl, Ginopac, Elmisol gel e Elmisol comprimido. Cabe somente ao médico decidir qual será o remédio mais adequado para cada situação, assim como em relação a dosagens e duração de tratamento. Vale ressaltar que você nunca deve interromper o tratamento sem a permissão do profissional, e muito menos se automedicar. Ainda, não tome a medicação mais de uma vez ou em doses maiores que a prescrita. Tricomoníase é uma doença sexualmente transmissível que afeta milhões de pessoas todo ano. Para que você possa se prevenir no aparecimento dessa doença no início, é importante que você previna-se de maneira simples, levando em conta a forma de transmissão dessa enfermidade, que é o contato sexual. As prevenções são as seguintes: o uso de preservativo é essencial, limitar relações sexuais, limitar a quantidade de parceiros, ou seja, não fazer relações sexuais com múltiplos parceiros, evitar fazer relações sexuais com a pessoa que tem essa doença até que ela seja curada. E se você
apresentar sintomas que a tricomaníase apresenta, seria necessário que você consulte um médico e até lá não faça relações sexuais. A tricomaníase, ela é perigosa, principalmente nas grávidas. A Organização Mundial da Saúde estimou que 170 milhões de casos de tricomaníase ocorrem anualmente no mundo, sendo a maioria, 92%, em mulheres. No Brasil, a epidemiologia da tricomaníase é cosmopolita, incide das mulheres adultas em proporções elevadas. As estatísticas mundiais e as do Brasil registram taxas que oscilam entre 20% a 40% dos pacientes examinados. Entre as que apresentam leucorreia, a proporção pode chegar até 70% dos casos. Um estudo observou que 70% dos homens que tiveram relações sexuais com uma mulher infectada 2 dias antes foram infectados e que essa percentagem caiu para cerca de 47% em torno de 14 a 15 dias ou mais. Assim, a transmissão da doença depende do intercurso relativamente frequente de homens com parceiras diferentes e ou de infecções ocasionais a longo prazo em alguns homens. Nos homens, a prevalência parece ser muito menor, talvez porque o diagnóstico se faz com maior dificuldade ou porque a benignidade da infecção rara vezes deu motivo a uma consulta médica para isso. Ainda assim, inquéritos têm revelado taxas de auxílio entre 10% a 15% entre marido de mulheres infectadas, um positivo sobre cada 4.